Fala moçada, tudo certo com vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Bom, antes de mostrar essa música nova, eu quero fazer um agradecimento rápido aqui para vocês. Dizer que eu tô muito feliz com todos os comentários que eu tô vendo, tanto no YouTube quanto no Facebook, a galera que tá falando comigo pelo direct do Insta. Então, queria agradecer mesmo, assim, é muito importante, comentários muito bonitos, assim, críticas muito bem construídas também. Isso ajuda muito no crescimento e assim, fortalece o trabalho de fato, sabe? Então, queria agradecer mesmo por esse apoio, a galera que está compartilhando os vídeos sempre, tem assistido. Muito obrigado mesmo, vocês não fazem ideia como é que isso é importante. Ah, e eu tenho uma novidade para vocês. Logo menos, na verdade, no próximo vídeo já, eu vou começar um quadro novo aqui no canal chamado Nogue Ensina. E esse quadro, eu tenho certeza que vai amplificar o seu conhecimento musical de alguma forma, principalmente para quem toca violão. E a primeira música que eu vou fazer, eu vou estar ensinando como é que toca captu do jeito que eu toco. Então, se você já viu o vídeo lá, quer saber como é que toca, fica ligado que semana que vem já vai ter vídeo novo ensinando, detalhadinho como é que é, parte por parte. Fica ligado. E é isso, vamos pro som que é isso que importa, né? Então, vamos nessa. Passos pela cidade, mares de eternidade, dias mais serenos hão de vir. Dengo deixou saudade, mas deu liberdade de entender. Posso ser o que me permitir. Devemos ser aquilo tudo que nos faz feliz. Desvincula teus medos até cala tua dor e desbrava os segredos do teu próprio amor. Desvincula teus medos até cala tua dor e desbrava os segredos do teu próprio amor.